Os apartamentos tipo loft são dos grandes desejos da vida moderna e eu vou te mostrar por quê. Com estilo de vida super agitado, esse tipo de planta que tem tudo integrado faz com que a gente tenha ainda mais praticidade no cotidiano. E na busca pelo seu apartamento, você tem que se atentar a alguns detalhes, como por exemplo, boa iluminação, boa ventilação e também outras dicas que nós preparamos para você no blog da Vanguard.